Esse negócio de velhice é uma merda mesmo, vice. Tu acredita que ontem à noite eu vinha pra casa, aí me apertei, deu vontade de mijar. E como ainda faltava algum tempo para chegar em casa e não dava tempo, eu chegar lá, até o banheiro, me escurei ali num poste, na esquina, lá, a 2 quarteirões atrás. Puxei a coisa para fora, mijei, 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 depois balancei, balancei, balancei. Somente quando eu fui guardar que eu descobri uma coisa. Em vez de ter puxado a trouxa, eu puxei foi o ovo. Já pensasse.